Então, bora lá então, bora preencher a tabuada do saber. Olha que legal como é que vai funcionar. Primeiro você só começa com o X e você vai preenchendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e o 10. E você vai fazer a mesma coisa na horizontal agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e o 10. E agora você vai fazer as colunas. Faz bem retinho se você conseguir. Vai treinando. Que isso aqui vai te ajudar pra, na organização para depois você ver, entender o que tá rolando na tabela. Legal? Feito isso, agora a gente vai preencher a tabuada. você aqui é só o esqueleto. Agora que a gente vai começar a fazer a tabuada do 1. Tabuada do 1 é 1 vezes 1 vai dar 1. 1 vezes 2 vai dar 2. 1 vezes 3 vai dar 3. 4 e assim a gente pode fazer até preenchendo rápido. E agora a gente vai fazer essa mesma coisa na horizontal. 1 um vezes 2, 2, 1 vezes 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Entendeu? 1 um vezes 10 dá 10, beleza? E agora a gente vai preencher a tabuada do 10. Como que a gente preenche ela bem rápido? Você faz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e o 10. Depois é só vir pôr no zero. Só isso, professor! Só isso, aluno! Ó, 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 e agora você vai fazer a mesma coisa aqui na horizontal. Esse 10 aqui vai ser esse 10. Aqui vai ser o 20, aqui vai ser o 30. Então, se você preencheu isso daqui, você pode rebater ele aqui: 40, 50, 60, 70, 80 e 90. Beleza? Agora a gente vai fazer o tabuada 9. Olha que legal, uma seita tabuada 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, o 9 que já está lá, 0. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, e o 8 e o 9 que já está lá. E agora você vai rebater, ó, 18, 27. Então, você vai preenchendo aqui e olhando aqui, 45, 54, 63 e 72. Legal? Vamos para o do 8 que é fácil também. Professor, tabuado do 8 é, ó, 1, um, 2... 3, 4, repete o 4, bem aqui no meiozinho, você vai repetir o 4. 5, 6 e o 7, 8 que já tá lá. E agora você vai subindo de 2 dois em 2. 0, 2, 4, 6, 8, 10. Só que aí você não põe 10, você só põe um o 0. E aí? 0, 2, 4, 6 e o 8 que já tá lá. Já estamos preenchendo uma boa parte. Vamos preencher o 5 agora. Olha que legal o 5. 5, 0, 5, 0, 5, 0, 5, 0, 5, 0, e 0. E agora é só fazer aqui. ó. 1, 2, 2, 3, 3. 4, 4 que já tá lá e o 5 que já tá lá. E agora rebater. Você não rebateu o 8. Verdade. Vamos rebater aqui, ó. 16, 24, 32, 40, que já tá lá. 48, 56. Beleza. E vamos fazer isso com 5 também. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. o restante que já tá preenchido. Bora fazer a tabela do 2, que é fácil também, que é o dobro. Ó. 2. São os números pares.

9, 10, 11, 12, 15, ou rebate aqui, ó, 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 18, 21, beleza? E a tabuada do 4, só, ó, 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 muito pouquinho, 4 mais 2, 12, dá 16, 16 mais 4, 20, 24, 28, mesma coisa aqui, ó, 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 ó 24, 28, e agora só faltou esse quadradinho mágico, olha que legal também, o que, que ajuda essa tabuada? Como você tá na tabuada do 6, se você vir aqui olhando, ó, 30 mais 6, 36, 36 mais 6, 42. E aqui também a tabuada do 6, ó, 30 mais 6, 36, 36 mais 6, 42. Só faltou esse último, 7 vezes 7 é 49, ou se você não souber, soma 7 aqui, ó, ó, 7 mais 2, 9, 49. Preenchemos toda a tabuadinha. Legal? Curtiu? Aluno, agora a gente vai entrar detalhadamente, macete por macete, a gente vai preencher tabuada por tabuada. E bora agora para o nosso estúdio. E bora estudar demais! Então, bora lá então, a nossa primeiríssima aula Tabuada do Saber, como é né, que vai funcionar? Nossa Tabuada do Saber, baseada em Tabuada de Pedágoras ou Cartesiano. Vai olhando aí do lado, vai profissional, olha que bonita. A gente vai chamar ela do Tabuada do Saber. Enquanto eu for falando, eu vou grifando, você vai acompanhando aí do lado e eu também vou olhando aqui na minha tela. Legal? Primeira coisa que você tem que fazer você viu lá no, tá, eu preenchi em menos de 3 minutos, você faz um x e você vai escrever na vertical todos os números de 1 a 10. E na horizontal também, de 1 a 10. Professor, eu não sei o que é horizontal, vertical. Calma, aluno. Ó, vou pegar esses passarinhos ainda aqui, ó. Vou fazer, ó. A gente que a gente tá lá na praia. A gente vê um sol aqui bonitinho, ó. Ó, ó, ó. E você vê o sol onde no horizonte. Então, o horizonte é isso daqui. Então, o horizonte, ele tá assim e o vertical vai ser o outro. Legal? Beleza. Então, como é que vai funcionar? A gente vai primeiro preencher a tabada do 1. Como que a gente preenche a tabuada do 1? Pra ela ficar assim, a gente vai fazer o seguinte. Você pega lá e faz assim, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Não adianta também você só ficar olhando e não praticar. Pega aquele papel e caneta e bora praticar junto. Fez na vertical, o que você vai fazer agora? Vai fazer... Na horizontal. É muito fácil a tabuada do 1. Não tem segredo. É só fazer isso. E bora pra próxima dicasinha. E como que ela vai ficar? Ó, oh, ó. Oh, Beleza? Bora pra próxima aula. Bora lá, nossa próxima dica. Tabuada de saber o que a gente vai preencher. A gente já preencheu a tabuada do 1 e agora a gente vai preencher a tabuada do 10. Ela vai ficar assim. Como que a gente preenche a tabuada do 10? É como se fosse a tabuada do 1. Ó, assim, oh, o 1 já tá ali. O 2, o 3, o 4, vai olhando aí na tela e. E vai fazendo junto. Melhor ainda. Pega um papel e faz junto. E depois você só vem acrescentando o zero. Professor, que legal. Muito fácil. Tabuada do 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. só vem depois. Ponto. Zero. Então, né? legal. E como que ela vai ficar? Você tem que fazer bonitinho, organizado. E ela vai ficar assim. Não tem segredo. Legal? Então, tabuada do 1, tabuada do 10. Praticamente elas são muito parecidas. Legal? Bora para a próxima. Bora, nossa próxima dica, continuando a tabuada do saber. Ó, a gente já fez a tabuada do 1, já fez a tabuada do 10, agora a gente vai fazer a mais fácil, a próxima depois, a 9. 9, professor! É muito fácil a tabuada do 9. Como que a gente prende a tabuada do 9? É praticamente a tabuada do 1. Como assim, professor? Impossível! Olha aqui, aqui já não tem um zero, ó... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e um o 9 que já está lá. E agora você vai fazer de baixo para cima. O que, que você vai fazer? Olha aí, continua olhando. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e um o 9 que já está lá. Olha que legal. E como é que a gente vai preencher agora no horizontal? O 9 está aqui. O 9 está aqui. Agora o próximo número é 18. Então é só você pôr aqui, 18. Qual que é o próximo? 27. Então, 27, 36 É só ir olhando ali na vertical, ali vai olhando ali e vai preenchendo os outros números. Você preencheu a tabuada do 9 muito rápido e ela ficou assim. Preenchemos a tabuada do 1, do 10 e do 9. Praticamente só usando de 1 a 10. Legal? Bora para a próxima dica. Então bora lá então, continuando a tabuada do saber que a gente já preencheu. A tabuada do 1 do 10 e do 9. Só usamos os algoritmos de 1 a 10. E vamos tentar fazer a próxima tabuada também assim. A tabuada do 8. Ah, você começa assim. Olha que legal a dica da tabuada do 8. Ó, ó, a gente tá aqui na vertical. Ó, aqui tem um 0. Aí você vai fazer 1, 2, 3, 4. Aí tem esse detalhezinho da tabuada do 8. Aqui na metade, lá no 5, você vai repetir o 4. Então fica 4, 4, 2 vezes. Depois continua. 5, 6 e o 7, o 8, que já tá lá, beleza? E agora de baixo pra cima você vai subindo com os números pares. Ó, 0, 2, vai olhando aí do lado. 4, 6, 8. Aí depois seria o 10. Mas aí você só põe o 0 e aí continua. 2, 4, 6 e o 8 que está lá. A gente preencheu o tabado 8 super rápido. E agora o que você faz aqui? Ó, o 8 é 8. Qual que é esse número aqui? Vai ser o 16. E o próximo? 24, 32. É só ir olhando do lado e ir preenchendo os números que já estão ali. Não tem segredo. Preenchendo o tabado 8 sul. Rápido e até o nosso tabuado do saber tá ficando assim. E olha que legal! Não sei se você viu, mas só usando os algoritmos de 1 um, de um a 9 a gente preencheu o 1, um, o 10, o 9 e o 8. Muito legal! E bora continuar que a gente vai terminar essa tabuada do saber muito legal! para a próxima aula! Então bora lá! Então continuar a nossa tabuada do saber! Fizemos a tabuada do 1 um, do 9, do 10 e do 8, quer dizer, do 10, do 9 e do 8, e agora a gente vai fazer a próxima, que é a tabuada do 5. Como que a gente preenche a tabuada do 5? Tem um macete também da hora. Lembrando, se você esquecer qualquer macete, o que, que você sempre faz? Se você está na tabuada do 5, é só você somar o número anterior mais 5, que dá o próximo número. Vai dar 10. E aqui mais 5 vai dar 15. Mais 5 vai dar 20. A mesma coisa do 8. 8 mais 8, 16. 16 mais 8 vai dar 24. Vai acompanhando aí. Por quê? Porque a gente está na tabela do 8, então não tem problema. Aqui na tabela do 5, como é que vai funcionar? O macetezinho é o seguinte: ó, 5, 0. 5, 0, 5, 0, 5, o 0 que já está lá, 5 e o 0. Beleza? E agora o que, que você faz? Só, só preencher 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, que já está lá e o 5 também que já está lá. Certo! Que dois que é isso? É, deu uma arrumadinha ali. E agora o que, que você vem fazendo? A, na horizontal é só você preencher. Os mesmos números que estão ali. Aqui 5, depois vem o 10, depois vem o 15, depois vem o 20. Aí depois o 25 já está lá. 30 e 35 e os outros números que já estão preenchidos lá. Legal? Então, a nossa tabuada já ficou até aqui assim. E bora estudar demais! Então, bora, continuando a nossa tabuada do saber, já preenchemos um, um, dez, um, nove, um, o 10, o 9, o 8 e um o 5. Muito fácil até aqui, sem segredo nenhum. E agora a gente vai fazer a tabuada do 2. Super fácil. Se você reparou poucas coisas para a gente preencher. Como que a gente vai preencher o 2? Assim, 2, 4. É o, todos os números pares. Se você ainda pensar rápido, fica assim: 2, 4, 6, o 8, 10 que já tá lá, o 12 e o 14. Quer fazer devagar? Faz 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, que já tá lá, 11, 12, 13, 14, 15, 16, já tá lá. 18 e 20, que já tá lá. Legal. Preenchemos a tabuada do 2. Olha como tá ficando a nossa tabuada. Falta muito pouco pra gente terminar. E bora terminar isso aqui com chave de Então bora lá, continua nosso tamarinho do saber. Já preenchemos a tabuada do 1 um, do 10, do 9, do 8, do 5 do 2. E agora a gente vai pra nossa tabuada do 3. Como funciona a tabuada do 3? Lembra de que eu dei? Se você tá na tabuada do 3, você pode somar de 3 em 3. Calma, é simples, ó. 3 mais 3, 6. 6 mais 3, 9. 9, 10, 11, 12. Precisa ir contando no dedo. Aluno, isso aqui é para você preencher, é para você. O importante é você não errar esses números. 12 mais 3, faz de cabeça. Então, 12, 13, 14, 15. Tá lá. 15, 16, 17, 18. Tá lá. taca lá. 18, 19, 20, 21. cá lá. E agora, depois que você fez na vertical, é só ir copiando os números na horizontal. O 12 está lá, o 15 está lá. Aí 18 e 21, e o restante já está preenchido. E olha que legal como ficou nossa tabuada. Falta pouquíssimo para a gente terminar. Bora terminar, bora terminar, bora! Então bora lá terminar essa tabuada do Saber. A gente já preencheu a tabuada do, do 10, do 9, do 8, do 5, do 2 e do 3. Agora a gente vai terminar com a tabuada do 4. E depois, olha que legal, vamos fazer a tabuada do 4 primeiro. Como que a gente preenche a tabuada do 4? Lembra, lembra, lembra do macete? É só ir somando. Se a gente está na tabuada do 4, soma de 4 e 4. 4, 8, 12, 3, 14, 15, 16. 16 mais 4 dá 20, dá para fazer de cabeça. 20 mais 4 dá para fazer de cabeça. É 24. 4 mais 4 é 8. E o 2 mantém aqui. Olha que mel na chupeta. E agora é só fazer aqui, ó. 16 e. Oh, nossa, o meu é no chupeta que errou. Heldraffter! Oh, ó, oh, ó, oh, ó. Oh. Acontece a não esse 24, opa, apaguei. 24 aqui, o 24 e 28. Olha aí, a gente preencheu tudo. A nossa tabuada ficou até assim. E olha, se você reparou, ficou só um quadradinho ali. E a gente vai mostrar como que vai preencher isso aqui tudo. Muito legal, vamos ver a próxima aula. Então, bora lá fazer nosso nossa Vamos continuar a terminar. Olha lá, quadradinho. Falta muito pouco para gente terminar. Respira fundo que agora estamos nos finalmente. Vamos aqui, ó. a gente está no número 6. Vamos pegar essa coluna do 6. O que a gente vai fazer? 30 mais 6, usando aquele macetezinho, 36. Então, a gente já preencheu um. 36 mais 6. Ó, se quiser pode de fazer aqui assim, ó. 6 mais 6, 12 mais 1. 3 mais 1, 42. E se você pegar também o 6 na horizontal, horizonte, sol, 36 mais 6 também é o 42. Você já fez a conta. Então, 36, 42, 42. E aqui, ó. Agora está na coluna do 7. Soma aqui 7. Soma, soma. 7 mais 2. 9, professor! E o 4 que já está lá, 49. Preenchemos a nossa tabelinha. Completa. Olha que legal o jeito que ficou. Opa, opa. Tá aí a sua tabuada do saber. E bora das considerações finais. Então, preenchemos a nossa tabuada do saber. Olha que bonito que ficou. Olha aí do lado, olha no seu papel. Não deixa de fazer no seu papel. Hein? Ó, um detalhe: se você reparou, aluno, aqui, toda essa diagonal aqui, preenchida desde o começo estava destacada. Ela é nossas raízes perfeitas. Professor, o que, que é isso? Isso, aluno, é aula para um outro dia. Legal? Tive essa tabuadinha do saber. Quer aprender mais? Matemática básica, como nunca ensinaram você? Então, fica ligado que tem muita novidade vindo. E bora estudar demais! Não vai ficar de fora, hein?